que realmente é uma, você viveu os bastidores de algo muito grande é, e eu imagino que você não estava esperando isso né sorteio ali um processo aqui eu tô ali você não imaginou que caiu uma bucha desse tamanho na sua mão que mudasse a história do país e eu fico imaginando é, o quão isso pressiona em casa como pessoa mesmo como o Marcelo mesmo sabe Com, caramba é, o dia inteiro isso na cabeça e de repente mídia que é uma coisa que não era parte da tua vida e de repente as pessoas te julgando e você fica exposto etc é, e durante esse processo todo, envolvendo muita gente grande, muita coisa grande, é, mesmo que de forma anônima, teve ameaça? Sofreu ameaça? ameaçado? Teve. teve um dia que eu estava. Era um feriado, eu estava em casa. O superintendente da Polícia Federal da época me ligou. Falou: é, Nós precisamos falar com o senhor, posso ir na sua casa? Eu, pois não, foram lá em casa. E foi o superintendente e o imediato dele e me relataram uma situação, duas situações, uma de um depoimento que tinham conseguido num estabelecimento é, penal e de outro do disco de denúncia e duas situações de ameaça de que havia um grupo eu não posso mencionar eu tenho até origem é que se eu mencionar de onde seria o grupo já vão fazer a relação que, que foi feita na época de tá. quem da onde viria a ameaça um grupo de outro estado que quer né fazer uma maldade fazer alguma coisa para se vingar. Não e e desde coisa. ali, <laughs> desde ali, é porque, veja bem, o, o trabalho que a gente fez aqui, é, para o bem de alguém, certamente não para o meu, para mim era obrigação, é, mas para o bem ou para o mal eu, eu tinha que fazer. Então, eu mexia com máfia desse assunto, máfia desse setor, máfia do outro. Então, tem hora que você não sabe de onde o negócio pode vir. Então, todo cuidado é pouco. Sim. É, e desde então, desde esse dia eu passei a ter até hoje, eu passei a ter uma, uma situação de, de proteção de cuidados que eu tenho que ter eu e minha família não, acredito que não é ideal mas também aprendi a não viver com medo aprendi a não viver com medo é, eu também aprendi que se Deus não guardar a cidade em vão vigia o sentinela então a gente faz, nós fazemos a nossa parte eu tomo meus cuidados mas é, confie em Deus que, que as coisas vão, vão correr bem entendeu mas sobre a questão da família foi muito difícil ainda não é, não é fácil é, mas foi muito difícil para te dar te dois exemplos que vai te permitir avaliar o momento em que eu vivia. Eu lembro uma vez em que eu fui numa loja de departamento de imóveis de móveis, acho que aqui na barra na barra da Tijuca acho que foi com a minha esposa ela queria ver alguma coisa e tem vários ambientes aqui tem um quarto montado tem a sala montada tem a cozinha montada e eu entrei com ela e as pessoas me olhando muito me olhando muito alguns pediam para tirar foto outros só queriam cumprimentar e outras ficavam olhando eu confesso que quem só olha até pior porque não sabe se é, é se, se é, do bem, ou é do bem ou se é aí eu tava me deu uma um pavor naquele momento me deu um pavor e Aí eu pedi, falei, ó, vê o que você quer, eu vou ficar, fui de costas, eu fui para um cantinho desse, aí, de costa, para de frente com uma parede, de costa, porque eu não queria ser visto, eu não queria ser, ser reconhecido. E isso foi uma situação.